Olá, estamos começando mais um Boletim UFPR, com os destaques da semana na Universidade. A UFPR alcançou o primeiro lugar dentre as instituições de ensino superior brasileiras que mais promovem o crescimento econômico inclusivo e sustentável, segundo o Times Higher Education Ranking do Impact 2023. Avaliando mais de 1.500 universidades ao redor do mundo, o The Impact 2023 classifica as instituições segundo critérios de eficiência de pesquisa, administração, extensão e ensino em prol do desenvolvimento sustentável. A UFPR garantiu ainda o 79º lugar mundial em desenvolvimento de ações de segurança alimentar e agricultura sustentável. Com as novas conquistas, a UFPR se classificou em terceiro lugar geral dentre as universidades brasileiras e segundo lugar entre as federais do país. Parabéns a toda a comunidade da Universidade Federal do Paraná. A aluna de agronomia na UFPR, Giovanna Kazemirinski da Silva, foi premiada pelo Swift Student Challenge, um concurso mundial promovido pela Apple. A premiação seleciona os melhores projetos de programação de estudantes ao redor do globo. Com o aplicativo Grandma's Garden, a aluna desenvolveu uma plataforma que ensina crianças sobre eficiência nutricional de plantas de uma forma didática. Você pode conferir o projeto pelo QR Code aqui na tela. Parabéns a Giovanna pela conquista. Nessa sexta-feira, dia 16 de junho, o Campus Toledo da Universidade Federal do Paraná sediará o 2º Simpósio Nacional de Cefaleia. O evento é promovido pela Associação Médica de Toledo, em parceria com a Sociedade Brasileira de Cefaleia e o Núcleo de Estudos em Cefaleia e Algias Cranianas do Oeste do Paraná. Entre palestras com especialistas, mesas redondas e debates, o evento busca reunir autoridades da saúde para uma discussão sobre as temáticas que envolvem a cefaleia, que é aquela dor em qualquer parte da cabeça e de intensidades variáveis. Você pode conferir a programação completa do simpósio pelo QR Code aqui na tela. O pesquisador brasileiro Rodrigo Tinoco Figueroa, que descobriu tecido cerebral em um fóssil de mais de 300 milhões de anos, realizou uma palestra para alunos e funcionários da UFPR. Com uma aula sobre a evolução do cérebro dos vertebrados, o doutorando da Universidade de Michigan, nos Estados Unidos, contou um pouco mais sobre o impacto da descoberta para o mundo científico. Para conferir a cobertura do evento, acesse o Informa pelo QR Code ou pelas redes sociais da UFPR TV. O boletim dessa semana fica por aqui. Para mais notícias sobre a Universidade Federal do Paraná, acompanhe as nossas redes sociais e o canal da UFPR TV no YouTube. Até semana que vem!